Ha foi encontro o primeiro-ministro da Ormatan Ruak Tersane, ministro do Turismo, Comércio e Industria, José Lucas do Carmo da Silva Hateten, da Daune, astrônomo Sina Sanctolo e Havana Timor-Leste, a que participa do eclipse solar, deve ser acontecer quinta semana. Astrônomo de nação Rusia no Noruega destaca a BEAS de no Viqueque, Vikeke, no astrônomo dos Estados Unidos América, mas se destaca com de eh, agora, a com o município Agora, até a data, está aí na Dados Balon, que agora é 29 Eh, astrônomo nebeca agora ia já é de que é a múltipla a rússia noruega agora e se daí a assinar NASA, e norte os uh, americanos não se dá com, como nega será ea com e se você vai estar na fátima informação serra se não confirmar o sida uma colher do ba em belo vai turismo, a tua tamo, né, a información foi em recente ali. E dané, conaba, turista hi, turismo, a turista ir si, mamai mamãe, e dané, agora dará que ela a confirmação, a compilação de dados, o si, também, a parte interessada, ser si, mai contato diretamente, travel, o tour, guide, ser si, e tenia hotel association, Timor-Leste Hotel Association, e a nacional no mesmo município. Também, e sei, confirma, a Rosira é uma gira mais cheia, Mas, por enquanto, ia booking, contacto, xera, xera, ia o booking e o contacto serán autónomos. En cuanto ao tempo eclipse solar, o Ministro do Turismo, Comercio e Industria, MOSS, prevê o a motocrígono atos para onde organiza feira e o município de Iqueque, Nolautén, Agustínio da Costa, Gesarmento, Giamen...